torre do relógio. Aguenta firme, Ashley. Você é mesmo persistente, Sr. Kennedy. Mas receio que sua jornada acabe aqui. Expulsem o intruso! Merda! Sai da frente!
Um elevador. Quanta consideração. Tira medo! Que filho da puta.
Boas-vindas, tenho. Boas-vindas. Eu compro. Obrigado. Você já esgotou nossos serviços convencionais para essa arma. Se tiver interesse em algo mais... Boa sorte, estranho. É melhor dar um jeito... nas suas pendências antes de seguir por aqui. Querer passar o resto da vida pensando em si, não é mesmo? Olha aí, ao boas-vindas. Tem interesse no quê? Estocando enquanto pode? Sabe a decisão. Volte. De sempre. Então, entreguei a garota a você, como prometido. Diga ao nosso senhor para não se esquecer da lealdade de seu servo, Ramon. Ashley! Leon! Tão tolo, senhor Kennedy. Receber a graça de Lord Sadler. Você fala demais. Assim não conseguir. Seu vulgar! Seu vira-lata! Bárbaro! Vou mostrar a você o poder que meu mestre me concedeu. O poder de Deus. O palco está pronto para o ato final. Você não passa de um figurante no meu roteiro, senhor Kennedy. Então não se empolgue demais. Seu grande ato já acabou. Não me inclui nessa merda de roteiro.
bem. Então por que não me mostra como é um roteiro de primeira? Com suas ações. Então... Você não passa de um figurante, não é importante, Sr. Kennedy. Não se empolgue demais. Seu grande ato já acabou. Não me inclui nessa merda de roteiro. Bem, então por que não me mostra como é um roteiro de primeira? Com suas ações. Yeah!
negociado já acabou. Não me inclui nessa merda de roteiro. Bem, então por que não me mostra como é o roteiro de primeira? Você até que não é tão ruim. Foi um filho da puta mofado. Engraçado. Mas vamos ver até quando sua língua afiada vai durar. Estou curioso.
Kennedy. Só a melhor. Oh, mercadoria. Você até que não é tão ruim. Foi um filho da puta mofado. Engraçado. Mas vamos ver até quando sua língua afiada vai durar. Estou curioso. Mostre-me.
compensar. Você vai morrer uma morte lenta e dolorosa. Então... Você não passa de um figurante no meu lado, Senhor Kennedy. Então não se empolgue demais. Seu grande ato já acabou. Não me inclui nessa merda de roteiro. Bem, então por que não me mostra como é o roteiro de primeira? Com suas ações.
essa sua boca pra você.
Ashley, não posso perder tempo. Onde você pensa que vai com ela? Perfeito. Não vou ter que nadar, então. Merda! Procurando algo?